Boa noite, meus queridos amigos e amigas de todo o Brasil, como é que vocês estão? Tudo bem, tudo certo, tudo tranquilo, tudo em paz, tudo sussa, tudo na maciota? Todo mundo aí só coçando urubu? Eu espero que sim, espero que você esteja bem, espero que você esteja animado, espero que você esteja disposto, espero que você esteja feliz, espero que você esteja sedento para falarmos sobre língua portuguesa pensando no seu concurso do INSS, porque você está no Auxílio Português. Não sei se você até agora foi beneficiado com algum dos benefícios governamentais, mas mesmo que você não tenha sido beneficiado, você tem aqui o seu benefício, o Auxílio Português. Quero mandar um abraço para aqueles que estão conectados comigo aqui na live de hoje. Só que antes de eu ligar aqui o ar-condicionado, bicho, que tá quente. Mandar um abraço pra essa galera. Abraço para a Daniela, abraço para o Emerson, abraço para a Josiane, abraço para a Alessandra. Obrigado, Alessandra, obrigado. Um abraço para o Otávio, um abraço para o meu amigo pescador artesanal que pesca com o. Com a mão, gente. Vocês já pensaram besteira, né? Vocês já pensaram besteira. Pescador artesanal que pesca com o... Com a mão. Um abraço para Niel, um abraço para a Cecita. Niel, é sobre isso que eu quero falar. Mas antes de falar sobre isso que eu quero falar, deixa o like na live. Nós temos 200 pessoas e 85 lives. O que eu tô pedindo para vocês não é 50 reais, é um like. Então dá um like. Poxa! O que, que custa? E você já sabe que a aula vai ser boa, velho. A aula é comigo, então dá logo esse like aí. <laughs> Hoje eu tô demais. Bom dia, Maiara. Bom dia, Dalila. Bom dia, Geraldina. Dalila, eu tenho que te pagar um sapo, hein? Giovanni, bom dia. Bom dia, não, boa noite, né? Josielen, boa noite. Lorena, boa noite. Adaílson, Macapá. Show de bola, abração pra Macapá. Josielen, a Rocha, a Rocha. Abraço pra essa galera que tá aí chegando. Estamos chegando aí, olha só: 200 pessoas, massa! Queridos, precisamos de um papo sério antes de começar a live de hoje. O material já está aqui na descrição do vídeo, tá? Já está aqui na descrição do vídeo. Aliás, eu aproveito, inclusive, o material tá na descrição do vídeo antes de falar o que eu tenho para falar que é muito importante. Tá ligado o que é isso aqui, ó? Assim ficou muito escuro. Tá ligado o que é isso aqui? Tá ligado? Sabe o que é isso aqui? Um negócio que hoje a gente não conhece muito, né? Porque hoje tudo é Pix. Mas isso aqui é uma moeda de 50 centavos. Isso aqui, no mundo de hoje, pode não ter muito valor. Todavia, aqui no Gran Cursos Online, 50 centavos. Deixa eu colocar aqui mais em pé. Aqui no Gran Cursos Online, deixa eu fazer bonitinho, né, cara? Poxa, eu vou fazer um merchan. Aê, moleque! 50 centavos no mundo de hoje pode não ter tanto valor assim. Todavia, aqui no Gran Cursos Online, esses 50 centavos valem demais. Valem o seu ingresso para um mundo de muito conhecimento. Que vai conduzir você à aprovação para concursos públicos. Porque na Black Friday do Gran Cursos Online, com apenas 50 centavos ao dia, na verdade, menos de 50 centavos ao dia, você pode ter a assinatura ilimitada aqui do Gran assinatura ilimitada 7.0, com os mais diversos recursos. E ferramentas para acelerar os seus estudos e fazer com que a sua aprovação num concurso público chegue o mais cedo possível. Então não perca essa oportunidade. Pegue o seu cofrinho, quebre-o, tire de lá 50 centavos por dia e comece agora a sua preparação e o seu sonho de aprovação. Ah moleque, pensa, pensa, pensa! Isso aqui é merchandising, rapaz, isso aqui é Globo. Globo, não é brincadeira, não, cara. Isso aqui é coisa séria. Aqui é. É. luva de pedreiro. É publicidade atrás de publicidade. <laughs> Lembrando, pessoal, meu amigo me fez uma lembrança ali muito importante, que é o seguinte: Se por acaso você. É, já é assinante limitado do Gran Cursos Online, você pode pedir o upgrade da assinatura. O que é o upgrade da assinatura? Significa o seguinte: digamos que você pague, sei lá, R$ reais de mensalidade. E você pode ser contemplado com a assinatura no valor menor, até porque os valores menores eles são associados à assinatura social. Se você puder ser contemplado com um valor menor, na sua própria assinatura ilimitada existe um botão lá de upgrade dentro do período de Black Friday, em que você vai lá. Aciona e automaticamente a sua mensalidade baixa. Beleza, automaticamente sua mensalidade baixa. Você migra de plano e aí a sua mensalidade cai. Tudo isso pode ser simulado dentro da plataforma do Gran. Tá na hora que você for fazer o upgrade, não é só clicar e já deu upgrade, fudeu, já debitou no meu cartão. Não fica tranquilo. Na verdade, quando você clicar, vai haver lá uma simulaçãozinha. Você paga tanto, agora vai passar a ser tanto. Podemos continuar. Sim ou não, se puder você continua, se não puder você não continua, beleza? Tudo bonitinho para que você possa se organizar. Agora sim, eu vou dar o recado que eu preciso dar, porque antes aqui de entrar na aula, deixa eu ver se eu ainda consigo pegar aqui a conversa. Antes de entrar aqui na aula e já perdi a conversa, eu vi algumas pessoas falando sobre simulado. E queridos, a primeira pergunta que eu quero fazer a vocês é o seguinte. Vocês se gostam mesmo ou vocês estão de sacanagem com vocês mesmos? Vocês se amam ou vocês se odeiam? Queridos, eu preciso contar uma coisa para vocês, coisa que eu vi diversas vezes nesse período de preparação para o INSS e pessoas errando de maneira amadora acerca deste assunto. Queridos, simulado é um instrumento importante. Como, por exemplo, a minha amiga atestou no último simulado dela. Para que serve um simulado? Para você definir uma estratégia de provas, para você organizar ali, poxa, vou começar por raciocínio lógico, depois eu vou para Previdenciário, depois eu vou para Constitucional, aí eu passo para Português, aí eu volto para fazer mais um pouco de Previdenciário. Simulado tem essa finalidade muito importante, fazer o seu planejamento de prova, a sua organização de prova. A minha amiga, ela citou o que eu havia falado, que foi o fato de uma que foi o fato de que eu fiz é, a sugestão de fazer primeiro gramática, depois texto, e eu ainda fiz a organização em textos é, questões fáceis e difíceis, que eu expliquei na live de segunda, terça-feira, ontem. Eu expliquei isso na live de ontem, eu não vou explicar tudo de novo. Se você quiser, você vai lá na live de ontem e assiste como eu expliquei a metodologia de execução de provas, que a minha amiga aqui, eu já perdi o nome dela agora aqui no chat, mas ela falou, Elias, eu adotei a sua técnica e meu resultado melhorou, porque ela testou no simulado. Simulado também é legal, pessoal, para, por exemplo, você estudar direito previdenciário, porque existem assuntos no direito previdenciário em função da reforma da previdência que são assuntos que nunca foram cobrados em questões de concurso público, ou seja, você não tem questões em sumo para estudar, portanto, você precisa lidar só e somente só com questões inéditas. Agora com o que eu me preocupo, meus amigos? Eu me preocupo com o seguinte. Assim que eu cheguei, eu falei que eu ia pagar sapo é, olha aí, a Aniele falou que testou as minhas dicas no simulado de hoje e deu certo. <laughs> a Juliana disse que também foi boa, que deu certo. O Emerson também, olha só, disse que melhorou demais com a minha mentoria, massa. Agora deixa eu te falar uma coisa. Qual que é o grande erro que você não pode cometer? Eu fiquei preocupado assim que uma amiga falou aqui no chat sobre isso. Ela falou, fiz hoje um simulado de português e fiquei em depressão. Eu sei que, lógico, ela falou a depressão num sentido ao mesmo tempo metafórico e hiperbólico, mas eu entendo o sentimento que você teve. Só que nessa reta de prova, porque meu amigo e minha amiga, o que mais existe por aí é simulado desequilibrado. E, segundo mais importante, o que não falta. É banco de questões do CESP de língua portuguesa. O CESP tem um banco de questões de língua portuguesa numa quantidade absurda, beleza? Numa quantidade absurda. E queridos, nada simula melhor o CESP do que o próprio CESP. Nada é mais idêntico ao CESP do que o próprio CESP. Então deixa eu te falar uma coisa. Se você fez um simulado hoje de língua portuguesa e você foi um lixo. Mas você resolveu uma prova do CESP ontem e você foi bem? Olha para o seu desempenho na prova do CESP, porque ele vale mais do que esse desempenho no simulado. Pelo amor de Deus, gente! E eu posso dar um conselho ainda mais sincero, mais honesto? Hoje é quarta-feira, sua prova é domingo. Para de fazer simulado de português! Para! Quer resolver questão? Pega questão do próprio CESP para de resolver questão de português inédita de simulado de outra banca. A gente falta muito pouco para sua prova. Se for para você fazer um simulado de hoje em diante, que seja com a finalidade de pegar o todo do simulado e aí, você aproveita e faz português para testar a sua organização de prova. É para isso. Agora, se for para você fazer só simulado de português para se decepcionar, para, para, se é para você se decepcionar, que seja pelo menos uma decepção justificável, com questões do Cesp. Assim, Elias, eu peguei uma prova do Cesp com 15 questões, acertei 5, errei 10, tô com menos 5. Eu tô na merda, tu tá. Beleza? Tu tá. Mas eu preciso te falar uma coisa: pelo menos você está agora com uma decepção real. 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 Porque você está lidando com a decepção em contato com o próprio Cesp não fala apesar de eu falar para você que você tá na merda, apesar de falar isso para você, lógico, nós sabemos que existem provas de língua portuguesa que são mais fáceis, outras que são mais difíceis. Às vezes você faz uma prova do CESP e você não vai tão bem, mas você faz uma outra e vai melhor, beleza? Mas pelo amor de Deus, gente, ó, por exemplo, eu tô vendo aqui, ó, Luciane, Pamela, onde acesso a esse simulado? Pamela, não ensina. <laughs> Pamela, não ensina. Não ensina. Não ensina. Pelo amor de Deus! <laughs> Tô brincando. Mas o que acontece, gente? Se for para você fazer simulado de língua portuguesa, aliás, esse era um conselho que valeria para você desde o início da sua preparação para o INSS. Mas agora, ele ainda é mais vigoroso e forte. Se você se dispõe a fazer simulado de língua portuguesa a essa altura do campeonato, para se frustrar, e pelo que eu tenho ouvido do comentário de muitas pessoas, as pessoas estão se frustrando. Não faça simulado. Eu, no seu lugar, não faria mais simulado de língua portuguesa de hoje até a prova. Beleza? Eu só faria só e somente só se a ideia fosse fazer o simulado inteiro para montar a minha estratégia de prova. E mais, eu acho que nem isso eu faria nessa altura do campeonato. Nessa altura do campeonato, eu pegaria um simulado pegaria só as questões de direito previdenciário e as questões de constitucional e resolveria porque só constitucional e só previdenciário porque são matérias a ah, informática também né são matérias que sofrem muitas atualizações então isso eu pegaria ali do simulado porque por exemplo às vezes você tem uma questão de informática que fala de uma coisa que é muito recente aí ah, eu tiraria de um simulado o professor com certeza vai colocar uma questão sobre isso o, a, a, a reforma da Previdência é um assunto que é novo, beleza. O entendimento novo do STF, beleza, questão inédita, tem que ser inédita, beleza? De resto, meus amigos, brinquem apenas com a própria prova do CESP. Vai no site. O, o site do Gran Questões está com um probleminha. Está com um probleminha. É, muitas pessoas estão relatando isso. Acho que é alguma coisa de atualização do sistema. Tecnologia às vezes tem disso. Mas você consegue baixar uma prova inteira do Cesp. Faça só questões de português do próprio Cesp. Raciocínio lógico, faça só questões de raciocínio lógico da banca Cesp. Ética, existe um bom número de questões de ética também do próprio Cesp. Resolva, então, questões do próprio Cesp. O que não mudou, faça do próprio CESP. Deixa esse tempo de questões inéditas de agora até a prova para você lidar com aquilo que nunca foi cobrado. Eu tô te pedindo isso pelo amor de Deus. Porque é muito triste, apesar de eu falar que é pagar sapo, mas eu fico muito triste quando eu vejo uma pessoa que nesse momento, pensando já que a prova tá bem ali, a pessoa fica totalmente desestimulada por conta de um simulado. Às vezes a pessoa tá bem, ela tá estudando legal, ela tá entendendo tudo, mas ela vai mal no simulado e a vida dela vai lá embaixo. Durante, por exemplo, vou dar um depoimento aqui da minha mentoria, obviamente não vou citar nomes. Durante a minha mentoria, em um dos atendimentos individuais, eu conversei com uma aluna que ela já estava discrente da prova do INSS, discrente, discrente, e ela estava discrente. Adivinha por quê? Porque ela havia feito um simulado de língua portuguesa e o resultado dela foi negativo, negativo. Ela já estava discrente porque, poxa, se você não tiver uma nota boa em português, você está fora do concurso. Ela ficou discrente por conta do simulado. E eu fui conversar com ela. Deixa eu te perguntar, nas listas tal, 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 como é que foi seu desempenho? Foi bom. Nas listas de texto, tal, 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 tal. Como é que foi seu desempenho? Ah, tirando essa, nas outras foi bom. E nesse dia aqui, ó, da aula resumo, como é que foi seu desempenho? Foi bom. Então deixa eu te falar, tu tá preparado para essa prova. Porque você, nesses momentos que eu em que, que eu acabei de citar, você, nesses momentos, você esteve apenas com a banca CESP. Você esteve em contato somente com a banca CESP. E quem é o seu adversário é. O CESP. É como se você pensasse o seguinte: Imagine que eu, Elias, fosse travar uma luta com o Vandré. <laughs> Peguei pesado. Melhor, vou, vou diminuir aí, porque pro Vandré eu apanho. Eu, Elias, vou travar uma luta com o Aragonê. Aragonê dá para dar um cacete de leve, porque o bicho é só o chassi de grilo. Eu vou travar uma luta com o Aragonê. Eu tô super confiante. Falo, porra, tô, tô bem, tô fortinho. Sonegão, vou chegar lá, bicho, vou moer o Aragonê na porrada. Quero ver aquele bicho sangrar e quando ele cair no chão, eu vou sentar chute na costela dele. Tô empolgado, porra. Vi o Aragonê, o cara é todo torto. A única coisa que ele faz é andar de bicicleta. O cara tá na merda. Vou quebrar o bicho, beleza. Só que antes eu vou fazer um treinamento. Antes de chegar lá e arregaçar o Aragonê no ringue, eu vou fazer um treinamento. Aí eu faço um treinamento com Anderson Silva. Aí eu faço um treinamento com o Anderson Silva, levo um pau do Anderson Silva, e depois sai, poxa, acho que eu não dou conta de ganhar do Aragonê, não. Oxi! Se eu levar um pau do Anderson Silva, aconteceu só o normal. Não é verdade? Não é verdade? Aliás, a minha pergunta é: por que, que eu fui me meter a desafiar o Anderson Silva para treinar com o Aragonê? Concorda comigo? Concorda? Comigo é o que você tá fazendo. Beleza? É o que você tá fazendo. Você tá treinando com Anderson Silva pra bater no Aragonê. <laughs> cara, esse meu exemplo, eu não sei de onde eu tirei. Mas ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. Mas eu tô te falando isso, pessoal. Eu tô te falando isso porque, cara. Imagine comigo, se você já tá ali bem, trocando, legal com Aragonê, fica com Aragonê, cara. Seu desafio é o Aragonê. Se você já tá trocando ali legal com o CESP, poxa, eu faço a prova de português do CES, de 15 questões eu acerto 15, de 15 questões eu acerto 13, mas deixo uma em branco. Se tá funcionando com questão do CESF, continua, meu amigo. Então, para fechar esse papo que eu estou tendo com você aqui. Nessa reta final de prova do INSS. Só se submeta a um simulado de língua portuguesa se a ideia for pegar um simulado por inteiro para traçar uma estratégia de provas. E principalmente, mesmo que você faça esse simulado, que você não olhe para o desempenho de língua portuguesa como sendo o desempenho definitivo da sua vida. Pelo amor de Deus! O que vai medir a sua métrica de desempenho nas provas de língua portuguesa do SESP é o próprio SESP. Exceto nessa possibilidade. Meu conselho, não mexa mais em questões inéditas. Não faça mais simulados de questões inéditas de língua portuguesa. Aproveite este, esta reta final para fazer só e somente só questões da banca CESP. Estamos combinados? Sim ou não, meus amigos? Eu estou batendo esse papo aqui dessa maneira bem intensa para que você entenda o que é melhor para você daqui para lá. Beleza. O que você vai fazer da sua vida eu não sei, mas pelo menos isso, só isso, me ouve. Só isso, me ouve, me ouve, por favor. Tá bom? Legal, pessoal. Legal, legal, legal. Ó, na aula de ontem, na aula de ontem, eu coloquei para vocês é, essa técnica, que é a técnica que eu faço das questões fáceis e das questões difíceis. Legal? Vê na live de ontem. Aproveita, vai na live de ontem. Em vez de fazer simulado, vai na live de ontem, bicho. Aí você vai na live de ontem e lá eu falo como é que é a técnica das questões fáceis e questões difíceis. Tá bom? Beleza? Massa. Vamos então falar das questões de hoje? Vamos então falar das questões de hoje. E, meus amigos, as questões de hoje são só de reescrita de textos. Eita! <laughs> só de reescrita de texto. Para quê? pra gente treinar, cara. Se outra coisa que eu falo para você nessa reta final, tá a fim de fazer uma revisão legal, pega só a questão de reescrita. Por quê? Questões de reescrita de texto, reescrita é uma metodologia de elaboração de questões, antes que alguém vire para mim e fale assim: "Elias, mas no edital do INSS não há reescrita". Mas nem precisa ver. Porque o que acontece? Reescrita de textos não é um conteúdo. O CESP, aliás, ele não tinha necessidade de colocar reescrita no edital nunca. Porque reescrita não é um conteúdo. Reescrita é uma metodologia de elaboração de questões. Porque reescrita serve para avaliar sua capacidade de compreensão de textos. Reescrita serve para avaliar seu conhecimento de concordância, regência, crase, colocação pronominal, pontuação, conhecimento das conjunções, atenção ortográfica. É para isso que serve questão de reescrita. Então, questão de reescrita é muito bom. É, questões de reescrita são muito boas para você fazer essa revisão de véspera de prova. Beleza? Vamos começar? Vamos começar. Lembrando que a gente vai fazer o quê? aquela brincadeirinha do tempo na tela. Beleza? Porque ao longo do INSS a brincadeirinha do tempo na tela funcionou gostoso e a gente vai continuar com ela. Beleza? Vem cá comigo na tela. Então estamos aqui no Auxílio Português, no canto inferior direito da tela, você tem todos os meus contatos, o meu Telegram que é Elia Santana, o meu Instagram que é Elia santana e o meu canal no YouTube que é youtubecom Elias santana com dois S. Vem cá comigo por gentileza. A primeira questão fala para você o seguinte, que sem prejuízo da correção gramatical e do sentido do texto, a expressão por serem poderia ao final do primeiro parágrafo poderia ser substituída por porque eram. Tô colocando aqui o tempo na tela porque eu quero saber desse por serem aqui, ó. Posso trocar por serem por porque eram? Sim ou não? Me conta 57, 56, 55. Olha lá o que é que nós temos, pessoal. É, nossas cidades estão perdendo suas árvores rapidamente, mas até nisso somos um país desigual. Os bairros mais nobres do Rio de Janeiro e de São Paulo seguem maravilhosamente arborizados, alguns cada vez mais, frequentemente com árvores da me das mesmas espécies das que foram cortadas na frente de sua casa ou do seu trabalho, por serem supostamente inadequadas, para não causarem danos à infraestrutura. E aí, meus amigos, o gabarito dessa questão que está aqui diante dos teus olhos é, certo? Ou é errado? Vamos lá? Olha só o que, é que nós temos aqui. Otávio, errado. Luiz, errado. Raquel, errado. Felipe, errado. Elaine, errado. Patrícia, errado. Jéssica, errado. Emerson, errado. Vanessa, errado. Moreira, errado. Sueli, errado. Andreia errado. 4, 3, 2, 1. Tempo esgotado. Começamos legal. Começamos legal. Começamos legal. Primeiro passo, meus amigos. Olha o que ele está falando para você aqui no texto. Ele diz, ele fala que frequentemente com árvores da me, das mesmas espécies das que foram cortadas na frente da sua casa ou do seu trabalho. Agora perceba, as árvores foram cortadas, certo? Certo, agora elas foram cortadas. Elas foram cortadas por quê? Por que, que elas foram cortadas? Ora, pois elas foram cortadas. Por serem supostamente inadequadas. Esse meu trecho aqui, pessoal, gramaticalmente, é uma oração subordinada, adverbial, causal, reduzido de infinitivo. Esse é o nome gramatical dele. Mas só de você perceber que isso aqui expressa a causa do corte, eu já estou satisfeito, beleza? Só de você perceber que isso aqui expressa a causa do corte. Eu já tô satisfeito. Legal? Quando eu coloco porquê eram, leia comigo. Foram cortadas na frente da sua casa do trabalho porque eram supostamente inadequadas. Do ponto de vista auditivo tá tudo certo. O problema é porque aqui como eu quero expressar a causa, e você já conhece a tabela de conectivos como ninguém, o porquê aqui precisa ser um porquê junto e sem acento. Beleza? Por esse motivo, meus amigos, essas questões aqui, essa questão, ela está certa ou está errada? Errada. Detalhe: para quem falou aí sobre o tempo verbal, não viaja, porque aqui o tempo verbal não é um problema, tá? Porque que não é um problema? Porque ele fala para você de espécies que foram cortadas no pretérito e esse verbo serem aqui, ó, é um verbo que está no infinitivo. E é um infinitivo flexionado. Infinitivo, Elias, é presente? Não. Infinitivo é pretérito? Não. Infinitivo é futuro? Também não. Infinitivo é infinitivo. Forma nominal do verbo, assim como gerúndio e particípio. Não significam nem presente nem pretérito nem futuro. Elias, então como é que eu vou saber se esse verbo ele diz respeito ao presente, ao pretérito ou ao futuro? Com base na correlação verbal, veja que as árvores foram cortadas na frente de suas casas, ou seja, foram cortadas no passado. E a causa que as fizeram ser cortadas é o fato de serem supostamente inadequadas. Ou seja, esse verbo no infinitivo, que não tem tempo, remete a um tempo passado em razão da construção textual. Por isso que, colocando um porque eram, foram cortadas na frente de sua casa ou do seu trabalho porque eram supostamente inadequadas. Eu preservo a ideia pretérito e mais que isso, o eram é pretérito imperfeito do indicativo. A árvore não ficou lá um momento, a árvore ficou lá por um tanto de tempo, ou seja, não é pretérito perfeito, é pretérito imperfeito. Beleza? Se por acaso ele tivesse colocado porque eram com porque junto, a questão estaria correta? Estaria correta. Beleza? Cuidado. Pra não vacilar nisso aqui, até porque nem toda mudança de verbo significa mudar de sentido, tá? Se liga nisso. Às vezes eu mudo o verbo e mudo o sentido? Sim. Às vezes eu mudo o verbo e não mudo o sentido? Isso também, beleza? Até porque, por exemplo, a gente pode falar e aí é o que você precisa tomar mais cuidado, porque às vezes o cara troca para você um verbo no presente ou um verbo no pretérito e ele troca por um verbo no presente. E aí você vê lá o gabarito, o gabarito é certo. Por que, que o gabarito pode ser certo numa circunstância dessa? Porque o verbo no presente, ele pode expressar o presente, o pretérito ou o futuro. Depende da construção textual, né? Isso é emprego dos tempos e modos verbais. Então olhe sempre o contexto. Otávio Antônio. Professor, eu vi em algumas questões do pretérito mais perfeito composto... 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 Compost, calma, você falou coisa demais aí. Transposto, não. Pa, ah, transposto para o simples. Será que pode cair? Obrigado. Caiu duas vezes já em 2022, tá? duas vezes. Então o que que acontece? É um assunto de que o CESP gosta? É, gosta. Eu no seu lugar saberia, saberia. Inclusive vou falar dele aqui agora. Existe o pretérito mais que perfeito. Beleza? O pretérito mais que perfeito, ele pode ser simples. Ele pode ser composto. Beleza? Qual que é a diferença do simples pro composto? A diferença do simples pro composto é essa aqui, ó. Vamos pegar o verbo comprar. Ele comprara. Ele comprara é igual a ele tinha comprado ou ele havia comprado. Beleza? Vamos pegar outro verbo. O verbo vender. Ele venderá. Vendera é igual a tinha ou havia vendido. Eu vou pegar outro. O verbo imprimir. Ele imprimira. Ele imprimira, beleza? É igual a tinha ou havia imprimido. O que que o CESP vai querer fazer com você nesse tipo de questão? Ele vai perguntar assim, ó. É possível trocar? O texto diz assim, ó. É, meu pai tinha comprado uma casa. Eu posso trocar tinha comprado por comprou? Não. Minha mãe havia vendido uma moto. Minha mãe vendeu uma moto? Não. Meu primo havia imprimido o documento. Meu primo imprimiu o documento? Não. Eu só posso trocar o pretérito mais que perfeito, composto pelo pretérito mais que perfeito simples. Wellington, havia impresso não, tá? Havia impresso, não. Havia imprimido. Tinha imprimido. Beleza? Não pode ser impresso. O verbo imprimir é um verbo abundante, que tem dois particípios: imprimido, impresso. Beleza? Ele possui dois particípios. O particípio regular, que é o imprimido, o particípio regular, ele deve ser usado nos tempos compostos, que nem a gente viu aqui. Ao passo que o particípio irregular, que é o impresso, deve ser usado só na voz passiva analítica. O documento foi impresso ontem de manhã. Foi impresso. Aí sim, eu não posso usar o documento foi imprimido. O documento foi impresso. Então, com ter ou haver imprimido, com ser impresso. Beleza? Isso serve para todos os verbos abundantes da língua portuguesa. Beleza? Mais uma informação aqui importante. É, Elias, nesse caso, ter ou haver tem a mesma ideia, a mesma finalidade? Sim. Se existe um caso em que eu posso trocar o ter pelo haver e o haver pelo ter, é esse aqui. Meu pai tinha imprimido. Meu pai havia imprimido. É igualzinho, tá? Inclusive, nesse caso, o verbo haver, ele não é verbo impessoal, tá? Ele é verbo pessoal e ele vai concordar com o sujeito. Se eu colocasse é, meus pais. Meus pais tinham imprimido, meus pais haviam imprimido. Beleza, beleza, beleza. Bom demais? Bom demais. É, e o fora? O fora tinha sido, né? Ele fora professor. Ele tinha sido professor. Ele havia sido professor. Tá na mesma. Fechou? Andréia, pensou errado. Vem cá comigo na tela. Explicado? Explicado. Isso aqui pode aparecer na sua prova? Pode. O já cobrou isso duas vezes esse ano, já cobrou outras vezes. Vamos para a próxima questão? Vamos! Olha lá. Eu quero saber o seguinte: se eu posso trocar falsa responsabilidade do que é postado ou compartilhado por falsa responsabilidade do que se posta ou compartilha. Tempo na tela. 4, 3, 2, 1. Vamos embora. Vamos embora para um bar, beber, cair. E levantar. Vai lá, meus queridos, me conta qual que é o gabarito desta questão. Diz respeito a esse trecho de texto aqui, ó. Muito tem sido escrito e debatido sobre a afirmativa de que a internet é terra de ninguém. Então, afirmativa não é de hoje, mas ainda alimenta uma sensação de impunidade ou de falsa responsabilidade do que é postado ou compartilhado na internet e pelas redes sociais. E aí, meus amigos, eu posso trocar esse trecho. Pelo outro trecho, falsa responsabilidade do que se posta ou do que se compartilha, sim ou não, certo ou errado, me conta. Vamos lá, Vanessa Branco, Jeane, <laughs> certo, Rosimeri, certo, Priscila, certo, galera toda botando certo: 3, 2, 1. Tempo esgotado, tempo esgotado, tempo esgotado, tempo esgotado, tempo esgotado, tempo esgotado. Bom demais, meus amigos, bom demais. Questão legal para você se lembrar daquele negócio de transposição da voz passiva sintética para voz passiva analítica. Porque quando ele fala para você assim, ó, preste atenção, ele diz é, tal afirmativa não é de hoje mas ainda alimenta uma sensação de impunidade ou de falsa responsabilidade, falsa responsabilidade daquilo que é postado ou daquilo que é compartilhado na internet. Queridos, isso aqui, ó, representa voz passiva, analítica. Aquilo é postado, sofre a ação de ser postado. Aquilo é compartilhado, sofre a ação de ser compartilhado. Tudo bem? Beleza? Na hora que ele reescreve ele coloca se posta ou se compartilha. Ou seja, ele pega essa voz passiva analítica e transforma em voz passiva sintética. Porque este si aqui nos dois casos funciona como partícula a passivadura. Além disso, é importante observar que este si está em posição proclítica porque é atraído pelo pronome que aqui está, o pronome relativo. O ou é uma conjunção coordenativa, me permitiria usar tanto a próclise quanto a ênclise, todavia, por razões de eufonia, foi usada a próclise. Tudo bem? Tá tudo certo, gramaticalmente correto. Não mudou mais nada nesse trecho de texto. Portanto, item certo ou item errado? Item certíssimo também. Beleza? Minha amiga me perguntou o seguinte: Elias, você não vai falar mais sobre o uso dos porquês? Vem cá. Uso dos porquês não é um assunto tão cobrado pelo CESP assim para que eu enfoque este assunto na aula de hoje, beleza? Mas de todo modo, se você digitar aqui no YouTube Elias Santana porquê, você vai encontrar esta aula aqui, ó. Pera aí. Aqui é a gente, aqui, ó. Tá vendo? Essa aulinha aqui, ó, beleza? Que, na minha humilde opinião, é a melhor aula sobre o uso dos porquês que eu já fiz na minha vida. Eu já fiz outras aulas sobre o uso dos porquês, mas a minha preferida continua sendo essa aqui, tá? A minha preferida continua sendo essa aqui. Tá bom? Então, se você quiser saber mais sobre o uso dos porquês, vem aqui que eu te conto. Beleza? Bom demais? Bom demais. Vamos seguir o baile? Vamos seguir o baile. Chega aqui, chega aqui. Vou colocar para você aqui na tela. Olha lá. A questão fala que no quinto período do texto, a locução verbal teriam contribuído poderia ser substituída por contribuiriam, tempo na tela, tempo na tela, tempo na tela. Veja para mim que esse trecho está bem aqui, ó. Está aqui o teriam contribuído para que de fato ocorressem. Leia comigo a partir daqui, ó. Haveria algum sentido em pensar que de alguma forma, as previsões claramente formuladas na ficção de Kafka em O um Processo, em O um Processo principalmente, teriam contribuído para que de fato ocorressem? E aí, meus amigos, fala para mim, esse item que está aqui é um item que está certo ou um item que está errado? Me conta você. Me conta você. David, não teria que ser do que se posta ou do que se compartilha? Não, David, porque aí é só um pronome relativo, não é uma questão de preposição para que haja paralelismo sintático. Não é necessário, tá? Emerson, errado. Jorge, errado. Marcos Aurélio, errado. Ana Jéssica, errado. Marcos, errado. Ricardo, errado. Tempo esgotado. Jorge Biratã, errado. E se a prova fosse hoje. Todo mundo sentando no ferro da boneca com vontade, com gosto e convicção. Ainda bem que a prova não é hoje, né? Ainda bem que a prova não é hoje. Ainda bem que a prova não é hoje. Porque se fosse hoje. Meu brother geral aqui tinha se lascado. Agora deixa eu te falar, eu entendo porque você abraçou a derrota nesta questão. Por que, que eu entendo? Porque você viu aqui esse teriam contribuído, lembrou a explicação sobre isso aqui, se emocionou e peidou na farofa. Beleza? Se emocionou, se emocionou. Ficou é, em êxtase. Acabou perdendo a concentração. Queridos, vem cá. Não sei se vocês perceberam, mas aliás, vocês não perceberam? <laughs> esse tinha ou esse havia aqui, ó. Não é qualquer ter e qualquer haver, não, gente. A língua portuguesa não é essa bagunça que vocês estão achando, não, bicho. Não é cabaré de cego, não. Veja que esse tinha ou esse havia está no pretérito imperfeito do indicativo. Ah, Elias, mas faz diferença isso também? Claro que faz diferença. <laughs> claro que faz diferença. Você tá achando que é botar qualquer ter, qualquer haver que é isso aí? É pau na máquina. Pessoal, tempo composto são seis tempos compostos. Seis tempos compostos, seis tempos compostos. Pretérito perfeito, pretérito mais que perfeito. Na verdade é pretérito perfeito, pretérito mais que perfeito, futuro do presente, futuro do pretérito no indicativo, todos esses compostos. E pretérito, perfe... pretérito imperfeito, pretérito mais que perfeito e futuro no subjuntivo. São sete. Tempos compostos. Esse aqui do Pretérito Mais Perfeito é um deles. É o mais cobrado em provas? É o mais cobrado em provas, mas é só um deles só um. Você se emocionou. Se emocionou. Vem cá. Eles. Será que eles teriam comprado a casa? Será que eles comprariam? a casa Olha o que eu fiz aqui para você. Será que eles teriam comprado a casa? Será que eles comprariam a casa? Queridos, quando eu pergunto será que eles teriam comprado a casa, eu estou trabalhando com um valor hipotético. Por exemplo, se eles tivessem dinheiro, será que teriam comprado a casa? Se eles tivessem dinheiro, será que comprariam a casa? Veja que eu estou trabalhando com um caráter hipotético, condicionado a outra coisa no futuro, no pretérito. Se eles tivessem dinheiro, se eles tivessem dinheiro, será que teriam comprado a casa? Se eles tivessem dinheiro, será que comprariam a casa? Se eles tivessem dinheiro, será que haveriam comprado a casa? Queridos, dá na mesma. Dá na mesma. Vem cá. Olha o que ele fala para você. E mais, e mais, e mais. No quinto período do texto, a locução verbal teriam contribuído poderia ser substituída por contribuiriam, sem prejuízo da correção gramatical do texto, beleza? Sem prejuízo. Ele nem te perguntou do sentido para você não se emocionar tanto, beleza? Queridos, este item aqui é um item certo ou um item errado? Esse item é um item certo. Eu vou te falar de novo, eu entendo a emoção que você sentiu <laughs> na hora de fazer essa questão, porque eu havia acabado de fazer uma explicação sobre o assunto, beleza? Mas é bom que agora você está ligado na missão. Vamos olhar a próxima questão? Vamos olhar a próxima questão. Olha a próxima questão. Ele fala para você que as tecnologias da comunicação foram utilizadas para coordenar a sua ajuda poderia ser reescrito da seguinte forma, você tem aí a reescrita tempo na tela chegando. Olha lá, o que nós temos, preste atenção. Diz assim, ó: Usaram-se as tecnologias da comunicação a fim de coordenar a ajuda. Amigos, ele está falando para você o seguinte, desse trecho aqui, ó. A importância das telecomunicações ficou evidente nos dias que se seguiram ao terremoto que devastou Haiti. Em janeiro de 2010, as tecnologias da comunicação foram utilizadas para coordenar a ajuda, otimizar os recursos e fornecer informações sobre as vítimas. E aí, meus amigos, me contem esse item aqui é certo ou esse item aqui é errado? Vai lá, me conta. Reginaldo, forte abraço, meu amigo. Rosimere, errado, Diel errado, Daniela Errado. Wellington errado. Jennifer errado. Otávio errado. Wellington errado. Canal da Manu errado. 4, 3, 2, 1. Deixa eu te contar uma parada. O CESP de 2022 fez em questões de reescrita muito mais. Não estou falando que foi num volume absurdo, mas ele fez muito mais aquilo que ele fazia há muito tempo. Que é o que? Questão de reescrita com um errinho bem pequeno. É um porquê, é um afim, é uma troca de um S por um C cedilha. <laughs> A banca CESP de 2022 fez essas pegadinhas do malandro. Estou te falando isso por quê? Quando vier essa questão para você na prova, por favor, leia com atenção, leia com cuidado, leia com esmero, leia com amor. Tá bom? Beleza? Faz isso pelo Elias. Vai ser bom pra a gente, vai ser bom pra mim, vai ser bom pra você, beleza? Vem cá comigo na tela, pessoal. Até porque de novo, a pessoa quando olham foram utilizadas e usaram, se ela já se emociona de novo. Que ela fala: Elias, eu nunca entendi na minha vida as funções do C, mas agora eu entendi e estourei. O cara já fica até empolgado. Porque ele vai lá e fala assim: ó, as tecnologias da comunicação foram utilizadas. É a pessoa quem usa, opa, perdão. Quem usa, usa algo. Usa o quê? As tecnologias da comunicação, que seria o meu objeto direto, se não fosse a presença dessa partícula C. Essa partícula C, que é uma partícula passivadora. Partícula passivadora que serve para transformar o objeto direto em sujeito para Ciente. O núcleo desse meu sujeito paciente, é a palavra tecnologias, que está no plural, portanto, usaram se a pessoa olha isso aqui, emociona e fica assim: nossa, tudo certo, agora eu entendi a vida. Só que vem cá, o problema era bem menor do que você imaginava. Bem menor do que você imaginava. Exatamente aí, o pescador artesanal que pesca com minha mão. É... A pessoa vai com gosto mas acaba batendo bem aqui, ó. Porque aqui seria, ainda mais porque eu tenho a ideia de finalidade, né? Olha aqui, ó. A fim de separado e não a fim de junto. Fechou, galera? Beleza? Mas e vamos para a última questão. Vamos para a última questão. Olha lá, meus amigos, e essa questão aqui é topíssima. Ele fala para você, assim, ó, seria mantida a coerência do texto se a oração incluindo o processo produtivo e as práticas sociais, que está no terceiro período do primeiro parágrafo, que está aqui, ó, trocar esse trecho por por incluir o processo produtivo e as práticas sociais, como incluir o processo produtivo e as práticas sociais. Tempo na tela, porque eu quero que você pense bem. Antes de me dar o gabarito desta brincadeira. E detalhe: se você está afim de mim, continua sendo afim separado, tá? <laughs> Olha lá, pessoal: assim como cidadania e cultura formam um par integrado de significações, cultura e territorialidade são, de certo modo, sinônimos. A cultura, forma de comunicação do indivíduo e do grupo com o universo, é herança mas também um reaprendizado das relações profundas entre o ser humano e o seu meio, um resultado obtido por intermédio do próprio processo de viver. Incluindo o processo produtivo e as práticas sociais, a cultura é o que nos dá consciência de pertencer a um grupo do qual é o cimento. E aí, meus amigos, este item é um item que está certo ou é um item que está errado? Olha lá. Vitor certo, Gerson certo, Bernardo certo. Tamires, kkk. <laughs> Alguém marcou errado ali em cima. Massa, galera, massa. Primeira coisa nessa questão: primeira coisa nessa questão é você analisar o seguinte. A preocupação da questão é a coerência do texto, beleza? Coerência não é sentido original. Um texto coerente pode ter um novo sentido. Desde que esse novo sentido seja lógico, coerente, faça sentido. Isso já facilitaria um pouco a sua vida, porque faz um teste de substituição direto ali. Faz um teste de substituição direto. Assim, ó. Por incluir, os pro... por incluir o processo produtivo e as práticas sociais, a cultura é o que nos dá a consciência de pertencer a um grupo, do qual é o cimento. Como inclui o processo produtivo e as práticas sociais, a cultura é o que nos dá a consciência de pertencer a um grupo do qual é o cimento. Então veja que só de conseguir encaixar ali e preservar a lógica já deu tudo certo, beleza? Já deu tudo certo. Agora preste atenção comigo no seguinte: vamos a, vamos a fundo, vamos mais, vamos mais, a gente dá conta. Olha lá, ele fala que a cultura é o que nos dá a consciência de pertencer a um grupo. Agora a cultura nos dá essa consciência, segundo meu texto. Por quê? Por que, que a cultura nos dá essa consciência? Ah, a cultura nos dá essa consciência por incluir o processo produtivo e as práticas sociais. A cultura é o que nos dá a consciência porque inclui o processo produtivo e as práticas sociais. A cultura é o que nos dá a consciência de pertencer a um grupo, a um grupo, porque está incluindo o processo produtivo e as práticas sociais. O que eu quero mostrar para vocês aqui no fim das contas, meus amigos, é o seguinte: começar aqui no como inclui. Como inclui seria uma oração subordinada adverbial causal só desenvolvida. Por incluir, seria uma oração subordinada adverbial causal reduzida de infinitivo. E o incluindo o processo produtivo e as práticas sociais, oração subordinada adverbial causal reduzida de gerúndio. A única coisa que está acontecendo, pessoal, aqui nessas questões é só porque ele tira do original, que é uma oração causal reduzida de gerúndio, e sugere para você substituir por uma oração causal reduzida de infinitivo e uma oração causal desenvolvida. O sentido também é o mesmo. Mas a questão perguntou somente sobre coerência. Beleza? Logo, este item é um item que está certo ou está errado? É um item que está certíssimo. Beleza? E assim, e assim. E assim fechamos o nosso último auxílio português, meus amigos. Hoje é o nosso último auxílio português, o nosso último encontro é, do auxílio português. Para quem me perguntou sobre compreensão de textos, se você digitar Elia Santana interpretação de texto, você vai encontrar a minha aula mais famosa do YouTube, que é uma aula de texto. E além disso, nós fizemos aqui dois ou três auxílio português. Só sobre texto, tá? Então vai lá e pega as aulas anteriores. Hoje é o nosso último auxílio português e não só isso, meus amigos. Para muitos de vocês, hoje é o meu último encontro com vocês até a prova do INSS. Por que, que eu falo para alguns de vocês? Porque no sábado nós teremos o Grand Dicas destinado ao concurso do INSS. O Grande Dicas para o concurso INSS acontecerá no Rio de Janeiro. Aqui no chat, inclusive, algumas pessoas que estarão presentes poderiam me contar, né? Poderiam me contar se estarão lá no Rio de Janeiro para a gente poder se encontrar, dar um abraço, um beijo, um cheiro, uma lambida. Não, calma, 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 sem lamber seu ninguém. Algumas pessoas estarão lá no Rio de Janeiro, e aí a gente vai ter mais um encontro, mais uma oportunidade de se preparar para a prova do INSS. Algumas pessoas não estarão no Rio de Janeiro, mas vão me acompanhar, ou melhor, acompanhar o GRAND Cursos Online pela internet, porque o Gran Dicas vai ser transmitido sim aqui pelo YouTube. Mas sei que alguns de vocês, lambida no sovaco. Ô oh, Roandson, oh, você pegou uma ideia que era ruim e tornou bem pior. Parabéns! <laughs> então, olha só. É, alguns de vocês eu encontrarei no Rio de Janeiro, vai ser maravilhoso, estarei lá com a maior alegria do mundo, com a maior satisfação do mundo, para levar a vocês o melhor conhecimento que eu puder para que você possa mandar bem na prova do INSS. Alguns de vocês estarão conosco pelo YouTube acompanhando também o Grandicas do INSS, então lá a gente vai se encontrar mais uma vez. Agora, se você não estará nem no Grandicas do Rio de Janeiro e nem vai me acompanhar pelo YouTube, então esse é o nosso Último encontro destinado ao concurso do INSS. Por esse motivo, desde já eu quero te lembrar de uma coisa extremamente importante: você caminhou até aqui e fez por si. Eu tenho certeza de que, se você está aí agora me acompanhando, você já vem estudando para a prova do INSS, já passou por outras lives, vem estudando outros conteúdos. Então, se você fez isso, acredite no resultado, acredite no conhecimento adquirido, acredite na sua preparação. E que ela vai te conduzir, sim, à sua aprovação, se, obviamente, houver a vontade também do cara lá de cima. Beleza? A sua parte você fez, ou melhor, a sua parte você continua fazendo. Eu sei que esse período é um período árduo. Essa prova do INSS conseguiu ainda é, se encaixar em um período da história nacional e mundial que dificultou ainda mais o processo de preparação. Você teve aí uma prova do INSS com um prazo curto de preparação, considerando o edital, é, não considerando, claro, é, pessoas que estavam estudando antes, mas você teve um prazo menor foram só 60 dias. Nesses 60 dias, Dois turnos eleitorais nesses 60 dias, Copa do Mundo, nesses 60 dias, coisa demais aconteceu. E eu sei que você, a depender do estado em que você reside, você ainda teve alguns outros problemas. Por exemplo, eu tive relato de alunos, por exemplo, que estavam é, perdendo tempo em deslocamento por conta de bloqueio de estrada, quase perdeu o voo por conta de deslocamento de bloqueio de estrada. Então, nós sabemos que foi um período difícil, um período complicado, um período que testou a nossa saúde mental, e tudo isso associado à tarefa árdua que é estudar para concursos públicos, não há como negar que estudar para concursos públicos é uma tarefa árdua, é uma tarefa cansativa, é uma tarefa que provoca muita ansiedade, provoca muito medo, porque a gente sabe que é o nosso destino praticamente inteiro em jogo, beleza? Mas eu sei que você fez o seu melhor, eu sei que você se dedicou, eu sei que você se preparou bastante, então por isso eu confio na sua aprovação, eu confio no seu bom resultado e espero também que você esteja confiando em você. Além disso, eu agradeço demais a cada um de vocês a confiança no meu trabalho. Alguns de vocês estão comigo na turma do INSS, na turma da mentoria e nas lives. Eu agradeço demais a confiança de cada um de vocês. Eu fiz questão de oferecer o meu melhor, desde a prova do INSS, lá nas aulas resumo que nós fizemos juntos, aqui nas transmissões do Gran Cursos Online, depois foi para a plataforma. No meu trabalho lá dentro da mentoria, o trabalho que nós fizemos nas lives foram boas lives que nós tivemos aqui para o concurso INSS. Eu trouxe o melhor da preparação para o INSS, trazendo para vocês os tópicos mais importantes da Banca CESP, porque eu quero muito. Que você esteja em condição de estar lá nas cabeças da prova do INSS. Pelo menos em língua portuguesa eu posso falar isso. Tudo bem? Manda um abraço, obrigado, Carmen, obrigado, obrigado. Quero mandar um abraço para Andréia, para Dalila, para Gabriela, para Mari, para Roberta, para Luciana, para Floriana, para Pamela, para Deise, para Vivi, para Thaisa, para Rejane para Jocielen ali por vem. <laughs> abraço Maiara, abraço Luciane, abraço Gabriela, maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Muito, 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 muito obrigado pela confiança de vocês no Gran Cursos Online e também em mim, professor Elias Santana. É uma satisfação sempre colaborar com a aprovação de cada um de vocês, ajudar cada um de vocês a realizar os seus sonhos. Tudo bem? Queridos, um beijão. Fiquem com Deus até a próxima e boa prova para quem eu não for vir mais até lá tchau tchau